Josué, o desenho do jogo na sua visão? Mas é um grande jogo. É, independente da divisão, você vê que foi um jogo disputado. O Remo veio com uma postura para buscar um empate. Ele veio jogando uma linha de quatro, com o lateral só um pouco mais avançado para tirar a nossa passagem pelo lado do campo. Dois volantes bem fixos. Então eles estavam jogando no nosso erro, uma bola longa em diagonal. No primeiro tempo a gente conseguiu administrar bem. E a gente tinha muito espaço para jogar nas costas do lateral esquerdo. E a gente não conseguia jogar. No primeiro tempo a gente não usou esse espaço. Aí no segundo, como deu 10 minutos, eu vi que não ia ter esse encaixe, eu parti para uma formação com três. Aí eu abri o Railan na direita, o esquerdinha na esquerda. Infelizmente nós abrimos muito meio, porque aí deu distância demais entre o Vitor e o Dias, e aí eles tinham muito espaço por dentro do campo. Tanto antes do gol eu ainda falei com o Dias, não esquece de centralizar, estão saindo muito, tá ficando muito aberto. Acabou que fizeram um gol no rebote, pô, uma bola bem centralizada. Então, você quando acontece isso, você corrige, você tem tempo para corrigir, você ainda tem, você fica feliz, até porque você está na liderança do grupo ainda. Tem empate lá, o Mota empatou com o Interpol, então você fica com dois pontos para o segundo colocado. Então te dá uma tranquilidade para você ter duas semanas de trabalho, fazer o jogo em casa contra o Mota, e aí você sai para o Interpol e analisa a sequência da tabela. Mas coisas que não assustam, coisas que a gente tem que definir, tem duas semanas para definir o lateral direito, e aí você tem já um desenho de equipe bem formada. É um resultado assim com um sabor de vitória, Josué? Pelas circunstâncias? Pelas circunstâncias, sim. Se você perder um jogo aqui, não seria nada agradável. E você empatar, vendo os jogadores buscando um empate até o final, te dá uma garantia de que esse time tem brilho e vai buscar qualquer resultado. Agora, nós poderíamos ter feito o jogo melhor, acho que nós ficamos com ansiedade de fazer o gol, correndo demais com a bola, trabalhamos poucas bolas, trabalhamos pouca infiltração, pouca lateralidade, e você não consegue abrir a linha de defesa do adversário. Quando isso acontece, você tem dificuldade. Ainda mais eles que tinham dois meias bem rápidos, que eram o Reis e o Jonathan, que saíam bem na bola e com o Rony aberto, então você tinha uma dificuldade que você errasse a bola. E nós erramos muito. Quando isso acontece, que você erra muito, você tem um pouco mais de dificuldade. Mas felizmente a gente vai trabalhar, vai ter mais tempo para trabalhar até no Albertão, para os jogadores conhecerem mais o campo, ter noção da lateralidade, o espaço que ele precisa abrir para receber a bola. Isso a gente vai fazer isso com calma agora. Você vai pedir amistoso? Não, vou analisar com a direção, com a comissão, o que a gente faz. A princípio a gente mantém a programação. Eu acho que você fazer um amistoso tem que ser um time profissional que te crie dificuldade. Eu não gosto de amistoso com facilidade, para que você faça uma falsa imagem daquela da tua equipe. Então, para trazer um adversário, tem que ser um adversário forte, que venha dificultar o nosso trabalho. Para finalizar, quem é que você tem ainda para estrear nessa equipe aí? Conte para a torcida tricolor. Tem o Diego Salles. Quem é o Diego Salles? É o meia que foi grande destaque do Marília, na 2, no acesso do Marília, lá em São Paulo. É um meia diferente, meia de muita qualidade. Tem o Arius, lateral direito. E Arius, que foi até jogador da seleção, sub-20, né, da base da seleção brasileira. É o lateral Patinga, direito, né? Lateral direito muito ofensivo, muito bom jogador, muito rápido. Sai bem pelo lado do campo, sai bem em diagonal também. Então, é um jogador que vai ajudar, vai dar suporte pra gente e qualidade. Assim como o Diego. Não que os outros não estejam dando, mas você ganha opção. Jogo difícil, né? Acho que contra uma equipe muito bem postada dentro de campo, equipe tranquila, equipe que tem experiência nessa competição também. Mas nós chegamos com mais perigo que ele. Na minha opinião, nós tivemos mais chance de fazer gol que a equipe do Remo. Ele foi feliz nessa ocasião que teve aí. Nos colocou em dificuldade por meter 1-0. E graças a Deus tivemos essa última chance aí e fiz o gol. Em determinado momento, quando estava para acabar o tempo, né, a partida se encerrar, você achou que estava tudo perdido? Não, eu nunca acho. Enquanto o juiz não apita o final, eu creio que sempre tem uma esperança. Tem que sempre lutar para fazer o gol. Hoje mostra isso. Mas eu creio que o time tem que melhorar um pouco ainda. Parte física. Melhorar um pouco ainda, treinar um pouco mais. Talvez também esse cansaço, esse entusiasmo do primeiro jogo em casa, a torcida esperando a vitória. Pode ter complicado um pouco, mexido um pouco com os ânimos. Mas a equipe se comportou até bem. Acho que serve de experiência. Vamos ver o que a gente errou e durante a semana para melhorar o próximo jogo. O que aconteceu de diferente do Eduardo de Sobral para o Eduardo de Teresina? Todo mundo dizendo, poxa, o Eduardo lá em Sobral deitou e rolou, estava voando em campo e tal, e hoje foi diferente. O que foi? Foi a pegada do Remo? Foi, talvez foi até da gente mesmo. Talvez a gente poderia ter se movimentado um pouco mais sem a bola, ter dado um pouco mais de opção. Só que também não é fácil de manter um ritmo forte durante 90 minutos num campo como esse aqui, muito grande, o calor que está fazendo. Mas a equipe se portou bem. Acho que eu tenho muito a melhorar também, dá para melhorar ainda, mas essa melhora vai vir junto com o grupo. Como foi a emoção? São 15 anos, né, mais ou menos,